meses depois da última promessa, nada mudou na ala psiquiátrica do Hospital de Base de Porto Velho. As denúncias que nos chegaram envolvem até ataque sexual e mulher que quebrou o pé sem ter nenhum atendimento especializado. Vê a tela. Quem olha por fora o prédio do Hospital de Base não imagina o terror que pacientes e funcionários vivem. A psiquiatria nunca foi vista com respeito. Nem bicho não é tratado desse jeito, os cachorros são tratados melhor. Essas imagens, feitas por um cinegrafista amador, mostram a falta de estrutura da ala psiquiátrica do Hospital de Base. O lugar, que tem capacidade para 35 doentes, hoje atende mais de 50. E o resultado da superlotação é esse. Sem espaço, pacientes dormem em colchonetes nos corredores do hospital. É muito difícil passar noites e noites vendo aquele povo gritando, pedindo por socorro. E você não ter medicação. Nós ficamos 6 meses praticamente sem Aldol, uma medicação essencial para conter a agitação do paciente. São pacientes extremamente fortes, são pacientes jovens, com menos de 25 anos. Sem medicação, pacientes são amarrados na cama com pedaços de lençol. Na hora de fazer uma contenção física, você não acha contenção. Você é obrigado a sair rasgando lençol, rasgando qualquer pano que tu acha. É uma calamidade. A situação dos banheiros também é crítica. O local utilizado para dar banho em paciente está assim. Quando está funcionando o chuveiro, o ralo está entupido. Aí, quando o chuveiro está estragado, eu correndo água direto, alaga as enfermarias e é um sofrimento. Este vídeo confirma a denúncia e mostra o acúmulo de água na sala de repouso. Nós vamos entrevistar agora um parente de uma paciente que está internada na ala de psiquiatria do Hospital de Base em Porto Velho. Ela que prefere não ter o rosto identificado por medo de represária. Nós vamos chamá-la por um nome fictício de Júlia. E a Júlia conhece de perto a realidade vivida pelos pacientes da ala psiquiátrica do HB. Júlia, como hoje funciona a ala psiquiatra? Você que conhece tão de perto, já que tem um parente lá dentro. Isso aqui não é lugar de gente, não. Isso aqui é lugar de bicho. Nem bicho não é tratado desse jeito, os cachorros são tratados melhor. Não dá, sinceramente. Por ali não é lugar de paciente mental, não. Outra denúncia grave relatada pela Júlia, nossa equipe de reportagem, foi de uma paciente que foi abusada sexualmente lá dentro da ala psiquiátrica. Como é que foi, Júlia? Você chegou a presenciar esse abuso cometido contra esta paciente? Então, eu tava chegando para visita e eu escutei os enfermeiros tudo falando baixinho lá, e os pacientes também falaram que um paciente tinha pulado o muro. Eu não sei não, olha, eu saí de lá assim, preocupada com a minha filha. Eu nem durmo de noite preocupada, porque se aconteceu isso com essa moça, pode acontecer com a minha filha também. Eu nem durmo, eu nem me alimento direito preocupada com... Me corta o coração de ver a situação daquele paciente, né? Além das denúncias da mãe de uma interna, esta servidora relata que mesmo dentro de um dos maiores hospitais da região norte, pacientes psiquiátricos com qualquer outra enfermidade agonizam, sem qualquer tipo de assistência. Não tem lençol suficiente, não tem roupa suficiente. De noite, os pacientes ficam pedindo lençol para se cobrir. Nós não temos como dar esse lençol. Eles se revoltam, paciente idoso, se embrulhando na camisa para poder dormir de noite com frio. E agora trouxeram os colchões sem napa. Aí eles urinam naquele colchão, está um odor terrível. É um colchão comum, tem que ser impermeável.
Aí eles estão urinando naquele colchão, tem que ser impermeável para a gente poder lavar quando é necessário, passar um álcool. E aquele colchão não é adequado para o hospital. Então fica difícil trabalhar numa situação dessa. Eu confesso para você que eu não acredito, olha, os meus companheiros todos, eles saem de casa com boa vontade para trabalhar, mas quando eles chegam e vivem aquela situação, é lamentável a gente ver a situação da psiquiatria. É uma verdadeira tristeza. Este idoso foi diagnosticado com um grave problema na visão, com indicação de cirurgia. Passados mais de 2 anos, o paciente nunca foi operado, sequer colocado na fila de espera. Esta outra paciente caiu e quebrou o pé ao tentar fugir do hospital. Note que o pé esquerdo dela está inchado. Segundo a servidora, o fato aconteceu há vários meses e a jovem sente dores constantes. A perna dela realmente está quebrada. Ela foi pular um muro e teve realmente essa fratura. Ali dentro do hospital, ela está sarando assim na sorte e não anda direito, arrastando aquela perna o tempo todo. E não é só ela não, tem outros pacientes lá que também sofreram trauma e ficaram com sequelas no braço. Os nossos pacientes lá, eles não são olhados com respeito. São assim, dessa maneira, se machuca, se quebra, fica difícil até para o ortopedista ir lá avaliar. Não, eles não gostam de ir lá. Ortopedista, fisioterapeuta, o único serviço que a gente ainda conta é com nutricionista. Em outubro do ano passado, o secretário estadual de saúde, William Pimentel, anunciou o início da construção do novo hospital psiquiátrico, uma obra que custará R$5 milhões. Passados quase 6 meses, o local está assim. Apenas o alicerce foi erguido até hoje. Olha, eu não vejo movimento nenhum lá, não tem nenhum trabalhador trabalhando. Está uma umidade terrível, cheia de mosquito. Os nossos pacientes ficaram sem a área de lazer, complicou mais uma situação. Nós estamos desacreditados naquele projeto. Eu acho que esse negócio aí não vai sair não. O paciente mental, ele não vota. Se ele não vota, por que ele tem que ser reconhecido? Quem é que vai dar importância para ele? Ninguém vai lá olhar ele não. Então, ninguém liga para ele. Denúncias gravíssimas. E procurada pela nossa reportagem, a assessoria de imprensa da CESAL informou que a Secretaria de Estado da Saúde vai se pronunciar sobre essas denúncias apresentadas nesta matéria na próxima segunda-feira. São denúncias graves, repito, e que precisam urgentemente de uma explicação das autoridades da área de saúde. Desde o secretário William Pimentel, que como foi mostrado aqui, quando nós recebemos denúncias no final do ano passado a respeito da situação dessa ala psiquiátrica do HB, ele disse que estava sendo construído um novo setor para abrigar esta ala e, conforme nós vimos aí nas imagens, a obra está paralisada. Não subiu nada, apenas o alicerce está pronto. E o servidor, porque essas denúncias são de parentes de pacientes e de servidores que atuam lá dentro desta unidade do hospital de base. Então, as imagens são fortes, estão mostrando uma realidade triste que precisa ser mudada. Eu que atuo aqui no estado de Rondônia há mais de 30 anos na área da imprensa, desde a inauguração do hospital de base de Porto Velho, todas as vezes que fui ali como repórter, ou como um cidadão para visitar algum conhecido meu que ali estava,
a situação lá sempre foi deprimente. Esse é um problema histórico e que precisa, mais do que nunca agora, ser modificado. Nós somos constantemente procurados aqui por parentes de pacientes que estão ali internados e todas as vezes reclamando da situação a que são submetidos seus parentes ali naquela unidade. Vamos aguardar quais as novidades que o secretário tem para explicar a respeito dessas denúncias, principalmente a direção do hospital, e se essa nova ala psiquiátrica em construção, esse novo hospital, vai ser realmente concluído, porque os próprios funcionários dizem que não acreditam que esse projeto vá à frente. E precisa ir, porque eu tenho certeza absoluta que segunda-feira nós estaremos aqui com algum emissário do Ministério Público pedindo cópia desta matéria para investigar realmente a veracidade dessas denúncias e se realmente, quanto à veracidade, nós não temos dúvidas. Porque ouvimos pessoas que estão lotadas lá dentro, ouvimos os parentes e mostramos as imagens, né? Não mentem, uma paciente com problema no pé, inchado, precisando, né, urgentemente de um tratamento ortopédico que lhe foi negado até hoje. Um senhor que foi internado lá com problema na visão, há mais de 2 anos aguardando a solução desse problema. Porque as pessoas que vão para lá vão por algum problema mental. São pacientes psiquiátricos, alguns até com problemas de envolvimento com drogas. Mas essas pessoas estão ali, não é porque elas não votam que não precisam de um tratamento digno e adequado. Porque afinal de contas, são seres humanos. Seus parentes votam e, mesmo que não votassem, eu acho que, em respeito à dignidade humana, nós temos que tratar esse tipo de clientela com a maior dignidade possível. Então, vamos aguardar. Sérgio, e os pacientes podem não votar, mas a família vota e todos nós de Rondônia também votamos. Por isso, a pergunta que ficou no ar na matéria, quem vai ficar de olho neles? Nós. Nós vamos estar de olho neles, vocês que estão em casa vão estar de olho neles, porque a gente vai mostrar, a gente quer solução, quer que tudo isso seja resolvido. Nós vamos estar de olho neles, né, Sérgio? Já que o poder público, pelo jeito, está deixando aí todos abandonados, nós vamos estar de olho e eu voto, o Sérgio vota, a população inteira de Rondônia que nos assiste nesse momento vota. E é por isso que a gente quer solução. Nós vamos cobrar, a gente foi e elegeu, a gente quer agora o nosso retorno, a gente paga por isso e eles têm que ser muito bem atendidos.